Agora, depois do disco novo lançado, senhoras e senhores, essa é a nossa nova turnê Matriz. Sejam todos bem-vindos. Vem! Thank you.
dos meus heróis. Aos poucos, como se já não tivesse nenhuma lição pra aprender.
contado assim: 7 dias da semana, mas as coisas seguem as 7 notas musicais. Junto na vibe do Matriz aqui, esse som que, se eu não me engano, a gente tocou no passado, até antes do disco ser lançado. Quem conhece vem junto e te conecta.
obrigada, que lindo. Muito obrigada. Diretamente de Matriz, diretamente de grandes compositores da Bahia, diretamente de Maglore, pra cá. Botou. Questão de lembrar dos seus desacatos, nem de outras mulheres que vi com você. Você me silvou e me deixou cansada, e se esconde em palavras de me querer bem. Saudade.
Que massa, muitíssimo obrigada. Uma das músicas do disco novo que a gente tem tido o maior prazer de tocar ao vivo é essa que a gente vai tocar agora. Senhoras e senhores, bem-vindos à roda. Thank you.
coisas tão malucas e que quase me mata de rir quando tenta me convencer que eu só fiquei aqui porque nós dois somos iguais. Até parece que você já tinha o meu manual de instruções, porque você decifrava os meus sonhos. Você sabe o que eu gosto, e porque quando você me abraça, o mundo gira de volta. Mas antes disso, tem mais uma pra gente cantar junto aqui. Vocês estão afim? Então, ih, rapaz, olha, ela se organizou aqui pra escrever os negócios. Dani, dá uma baqueta. Olha lá. Ó, tá vendo aí? É se organizando que a gente desorganiza. Olha lá. Chega junto aqui, ó. Jamais cruel, o silêncio.
Gustavo Rio Preto. E foda! Muito obrigada por isso, muito obrigada por esse momento. Essa noite, nós estamos chegando ao final. Queria agradecer muito a cada um de vocês, a cada uma de vocês que está aqui hoje. Muitíssimo obrigada pela receptividade, pelo carinho, por participar aí junto com a gente. Demais. Tamo junto, até breve. Valeu!
don't care. I've had enough. Love it.